Obrigado pelas boas-vindas, estou muito feliz de estar aqui no ABC. O interesse já vem de um tempo. Graças a Deus concretizou agora. Como eu falei, estou feliz de estar aqui. O professor Fernando me ligou, gostei muito do projeto. Dá para ver que o clube está numa ascensão grande e eu quero contribuir com esse projeto. Sou meio atacante, característica é um meio construtor, gosto muito de bater escanteio, falta, dar assistência, chegar na área. E eu passei por um momento difícil da minha carreira nesses últimos 2 anos, então eu cheguei até quase a entrar em depressão, isso é algo que eu nunca tinha comentado com ninguém, mas conversei com o professor Fernando. Graças a Deus, suportei tudo que passei nesses 2 anos aí, estou de volta. E espero ser feliz aqui e reencontrar essa alegria do futebol, junto com o time aí, quem sabe fazer uma grande campanha em todos os campeonatos. Se inicia para a temporada, né, ainda vocês se conhecendo um pouco, mas desse elenco, talvez você comece a formar, já atuou com alguém, já conhece alguém, como é que... Já conheci alguns, eu conheci no primeiro dia aqui, atletas como Márcio Azevedo eu já conhecia. Então a gente jogou junto e espero que a gente faça uma boa parceria aqui também. A receptividade de todos foi muito boa, acho que tem atletas chegando também. Deu para ver que o grupo é bem unido e está todo mundo focado para fazer um grande ano. E sobre essa questão, a ABC é uma equipe, vamos dizer assim, tem um calendário completo, né? Todos são 4 competições. Isso também motiva mais o jogador a aceitar um projeto como esse que você falou? Ah, com certeza. O calendário cheio. Acho que a grandeza do time também, a gente sabe que a torcida é bem grande. E para mim é coisa nova também jogar aqui no Nordeste. É a primeira vez. Espero que seja uma grande experiência aí de muitas vitórias.